Olá, crianças, tudo bem com vocês? Bem-vindos à nossa aula 34 de matemática, a nossa aula de adequação pedagógica do primeiro ano. Vocês já me conhecem, nós estamos juntos há muito tempo. Eu sou a professora Márcia e trago um lembrete importante: o uso da máscara. Se nós precisarmos sair, devemos usar a máscara, mas também devemos higienizar as nossas mãos com água e sabão. Mas se tivermos em algum lugar que não podemos lavar as mãos com água e sabão, como é que nós podemos fazer? Isso mesmo, nós podemos utilizar o álcool em gel para higienizar as nossas mãos. Então, lembrete bem importante: o uso da máscara e a higienização das mãos com frequência. Agora nós vamos passar para a parte da nossa rotina. O que será que teremos na aula de hoje? Vamos ver qual é o nosso planejamento para essa aula. Nós vamos então organizar os materiais, escrever a data no nosso caderno ou na folha que já estamos utilizando. Bem importante esse momento de registro. Depois nós vamos recordar a aula anterior. É o nosso recordando. Vamos fazer também algumas atividades e finalizar com o nosso quiz. Primeira parte da rotina: materiais e data. Então vamos ver quais são os materiais que nós vamos precisar para a nossa aula? Vamos lá? Vamos precisar do nosso caderno ou da folha. Vamos precisar também de uma borracha, apontador e o lápis para a gente fazer os registros. Se você tiver aí tampinhas ou seus lápis de cor ou até mesmo palitos, você pode separar também. Nós vamos utilizar na nossa aula hoje, combinado? Aproveitem e escrevam no caderno ou na folha de vocês: a data de hoje, matemática. A professora Márcia vai dar um tempo para vocês se organizarem com os materiais e o registro. E daqui a pouco eu volto. Até já! Thank you.
organizado, os materiais e a data escrita no caderno ou na folha. O dia, o mês e o ano. E a nossa aula que é matemática. Já fizemos a primeira parte da nossa rotina. Agora nós vamos lá para o recordando. Vocês se lembram? Me ajudem aí a lembrar o que trabalhamos na aula passada, na aula anterior. Foi uma aula muito divertida. Lembram que a gente pensou um pouco sobre cheio e vazio? Fizemos várias experiências aqui. Também pensamos aonde tem mais, aonde tem menos. E assim fomos brincando na nossa aula e aprendendo um pouco sobre esses conceitos. Mas hoje, o que será que teremos? Vamos ver juntos lá na tela? Vejam lá. Nós vamos conversar novamente sobre o quadro numérico. Lembram também que a professora Márcia já explicou para vocês que os números eles são infinitos. Os números são infinitos. Mas nós fizemos até o número 80 aqui no nosso quadro numérico. Começamos o número 1 e fomos até o 80. Mas precisamos lembrar que tem mais números. Nós não fizemos o quadro inteiro aqui, não é verdade? Também quero que vocês observem a primeira linha do quadro numérico. Vejam na tela. Olha só. Nós vamos destacar, nós vamos conversar sobre essa primeira linha do quadro numérico. Vocês vão me ajudar, porque nós já conversamos sobre esse assunto em outra aula. Vocês me ajudam? Então a professora Márcia vai mostrar aqui para vocês. Vejam aqui no nosso, na nossa televisão. Nós temos aqui a primeira linha, ó. Esta é a primeira linha. E nós vamos pensar nos números que estão nessa primeira linha. É o número 1... É o número 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Estes são os números da primeira linha do quadro numérico. Vocês também podem me ajudar agora, que eu vou colocá-los aqui na nossa mesa, da nossa sala, estes números na ordem que eles estão no quadro numérico. Até porque nós já conversamos que cada número tem o seu lugar no quadro numérico. Então nós vamos começar com o número 1, que é o primeiro número lá do nosso quadro. Número 1. E depois, me ajudem? Isso mesmo, é o número 2, porque nós estamos trabalhando o quadro numérico, a primeira linha e a sequência numérica. Então, 1, 2. Qual é o próximo número? Isso, é o número 3. Então, nós vamos colocar aqui porque nós estamos montando esta primeira linha, certo? Próximo número. Falem alto para a professora. Isso, eu ouvi daqui. É o número 4. Então, número 4. Vamos contar aqui juntos para ver se a gente está fazendo certo? Vamos lá? 1, 2, 3, 4. Qual é o próximo número? É o número 5. Então é o número 5. Vamos colocar aqui? Número 5. Então vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5. Será que acabou? O que vocês me dizem? Não, não acabou. Nós vamos continuar, porque nós temos mais números aqui nessa primeira linha. Nós vamos para o número 6. Número 6. E depois do número 6? O número 7, olha, estou seguindo lá o nosso quadro. Número 7. E agora? É o número 8. Sequência número 8. Vamos contar juntos então, mais uma vez? Número 1.
dois, três, quatro, cinco, seis, sete e o número 8. Ah, me ajudem aí. Terminamos? Não, faltam mais alguns números. Vamos ver juntos? Então, agora é o número 9. Isso. E aí, para terminar a primeira linha do quadro numérico, nós vamos para o número 10. Número 10. Então, vamos juntos contar? Vou apontando aqui e vocês vão falando bem alto aí para mim. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Esta é a primeira linha do nosso quadro numérico e nós vamos conferir lá na tela juntos. Falem bem alto aí para a gente completar essa primeira linha do quadro numérico. Vamos lá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Completamos, nos lembramos de todos esses números que estão lá na primeira linha. Lembramos que tem uma sequência numérica. Cada número tem o seu lugar. Muito bem. Então, o que que nós vamos fazer agora? Nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos fazer o traçado de alguns números que nós acabamos de ver aqui na nossa primeira linha do quadro numérico. Não vamos fazer de todos, de alguns. Aula passada, nós também já fizemos o traçado do número 1. Vocês me ajudam, eu quero lembrar junto com vocês. O traçado do número 1. Quem vai dizer bem alto aí como é que a gente faz esse traçado? Ah, eu estou ouvindo aqui, então eu vou fazer aqui junto com vocês. Eu escolhi tinta para a gente fazer. Vai ficar bem bonito, vai aparecer aí para vocês. Mas vocês combinem com a família como é que vocês podem fazer esse traçado. Combinado? Vejam lá. A gente faz, olha onde está a bolinha preta, tem uma setinha. Nós fazemos um risco, um traço para cima e depois nós concluímos aqui embaixo. Certo? Com mais um traço. Vamos juntos? Mais uma vez, um traço para cima e um que vai descer aqui, ó. Este é o traçado do número 1. E como é que a gente escreve esse número? Como a gente fala ele? Vejam aqui. Este é o número 1. Nós também já conversamos que este número ele representa uma quantidade. Qual é a quantidade que ele representa? Vou usar a minha tampinha, você pode usar o seu lápis de cor ou o material que você tem aí. Mas lembrando que tem que ser um objeto. Então, este é o número 1. Qual é o próximo número se a gente for pensar na sequência numérica do nosso quadro numérico? É o número 2. Nós também fizemos na aula passada o número 2. Vamos lembrar? O número 2, eu trouxe esta forma de fazer aqui, mas tem uma outra também que vocês podem combinar aí com a família como fazer. Vejam lá, peguem o material de vocês, que nós vamos fazer agora o número 2. Vocês se lembram? Vão me ajudar? Então vamos lá. A professora Márcia vai escolher uma outra cor. Vou escolher agora a cor verde. Para a gente fazer juntos aí. Deixa eu limpar aqui meu pincel. Fico curiosa para saber o que que vocês estão utilizando para fazer o traçado dos números aí na casa de vocês. Combinem com a família, o que for melhor. Então vamos lá no número 2. Vamos começar aqui nesta bolinha que tem uma setinha. Lembra que tem a voltinha?
Aula passada, a gente conversou sobre essa voltinha. Vamos de novo? Vamos fazer essa voltinha até ali embaixo. Pode tirar o lápis do papel ou o que vocês estiverem utilizando e fazer um traço aqui embaixo para terminar ele. Vamos fazer juntos? Vejam lá. Faz uma voltinha, tira o lápis e faz o traço aqui embaixo. Esse é o número 2. Mas o número 2 representa uma quantidade, não é isso? Quantas tampinhas a professora Márcia vai colocar ali? Ou quantos lápis vocês vão pegar? Falem alto aí que eu quero ouvir. Muito bem. 2. 1, 2. Esta é a quantidade que ele representa. Estão gostando? Eu estou ouvindo vocês falarem aí. E como será que a gente escreve 2? Eu trouxe aqui para a gente também colocar. 2. Então, como a gente lê o número, escreve 2 e como a gente faz o traçado? Aqui na tela também tem número 2. Vamos continuar? Fizemos o número 1 e o número 2. Qual será o próximo número se estamos pensando no quadro numérico, na sequência numérica do nosso quadro? Fizemos o número 1, o número 2 e agora vamos fazer o número 3. Como é que a gente faz? Nós já conversamos também sobre o traçado do número 3, não é mesmo? Então agora a gente vai fazer juntos. Eu escolhi para fazer a tinta amarela. Combine aí com a família como é que vocês podem fazer. Vamos fazer juntos? Ele tem algumas voltinhas, né? Duas voltinhas no número 3. Vamos lá? Vamos começar aqui na setinha, nessa indicação. Fiz uma voltinha. Depois eu vou completar ele aqui, ó. Com a outra voltinha. Vamos fazer juntos? Uma volta, fechei. Mais uma volta. E este é o nosso número 3. Como será que nós escrevemos este número? O nome dele, né? Deixa eu achar que é o número 3. Certo? Vamos deixar assim para ficar bem certinho. Número 3. E agora, quantas tampinhas eu preciso colocar? Vocês podem usar os lápis, lembram disso? É isso aí! Então, nós vamos colocar 3 tampinhas, porque é o material de contagem que a professora Márcia trouxe hoje aqui, certo? Vamos colocar, então? Uma, duas, três. Três tampinhas, certo? Vamos continuar? Agora nós vamos para o número 4. Fizemos um, dois, três, quatro. Então vamos lá? O número 4 também a gente pode fazer ele de duas formas. E a professora Márcia trouxe uma aqui para vocês. Combinem como é que vocês vão fazer. Agora, que cor nós usamos? Vamos fazer de roxo o número 4. Olha, começo aqui na setinha, faço o meu traço, a minha linha. Vamos novamente aqui. Depois eu faço mais um aqui desse lado, ó. E eu finalizo o meu número 4 puxando ele aqui. Fazendo mais um tracinho. Vamos fazer juntos? Um, outro para cá e outro que desce. Certo? Este é o número 4. Como será que vocês estão fazendo aí na casa de vocês? Então a gente vai colocar aqui também como é que a gente lê. Número 4. Certo? E estamos completando com a quantidade que ele representa. Quantas tampinhas a professora Márcia vai precisar colocar? Veja, colocamos uma, duas, três e agora quatro. Uma,
duas, opa, três, quatro. Vamos contar juntos? Uma, duas, três, quatro. Quatro tampinhas. Será que nós acabamos? Não, nós vamos fazer mais o número 5. Fizemos um, dois, três, quatro, cinco. Vocês já sabem fazer o número 5? Nós também já fizemos esse traçado do número 5 em uma outra aula. Agora, a professora Márcia vai usar aqui a nossa tinta laranja. Vamos lá? O 5 também ele tem um jeitinho de fazer, ó. Puxamos o traçado aqui dele, a linha. Depois, fazemos mais um traçado aqui da linha. E finalizamos ele com uma volta. Olha que legal! Este é o número 5. Vamos fazer novamente? Um traço para aqui para este lado. Depois, nós descemos e fazemos a nossa volta. Completamos ali a volta. Olha que bonito que ficou esse número 5. E quantas tampinhas nós vamos colocar agora? Vamos contar juntos? É a quantidade que ele representa, não é mesmo? Uma, duas, três, quatro, cinco. Faltou alguma coisa aqui. Faltou a gente colocar como é que a gente lê esse número. Como é que a gente lê? A gente lê 5. Olha quanta coisa a gente fez. Nós pensamos no traçado do número, nós pensamos na quantidade que ele representa e nós pensamos também como é que a gente escreve o nome do número. Eu gostei de fazer isso. Eu espero que vocês estejam se organizando e fazendo aí junto com a família de vocês também. Vamos juntos aqui? Número 1, olha como a gente faz o traçado. Quantidade. Número 2, traçado, quantidade. Número 3, traçado, quantidade. Número 4, o traçado dele e a quantidade. E o número 5, também fizemos o traçado, quantidade e o nome dele. Olha só, isso foi tudo que a gente já até fez em outra aula e hoje nós estamos lembrando e fazendo novamente. Lembrando do nosso quadro numérico, da onde nós tiramos esses números? Lá do quadro numérico. Agora a professora Márcia quer fazer junto com vocês na tela. Vamos fazer juntos? Isso que a gente acabou de conversar aqui? Vamos lá? Vamos começar pelo número 1. Então vamos. Número 1. Vejam lá, eu escolhi para representar a quantidade o avião. Então vejam aqui comigo. É o nosso número 1. Como nós lemos e a quantidade que ele representa. Número 1 e a quantidade que representa. E agora, qual é o próximo? Número 2. Vejam aqui o traçado do número 2. Uma das formas de nós fazermos o número 2. Como nós lemos, 2. Quantos coelhos estão aparecendo? Eu escolhi o coelho agora para colocar aqui. Um, dois coelhos. Vamos para o número 3. Isso, agora é a vez do número 3. Vamos fazer juntos na tela aqui o traçado? Olha, uma volta e mais uma volta aqui. Este é o número 3. Qual é a quantidade que ele representa? Uma, duas, três maçãs. A professora Márcia escolheu as maçãs, mas sempre a gente tem que lembrar que pode ser qualquer outro objeto. Porém, temos que ter três objetos. Combinado? Qual é o próximo? É o número 4. Vamos fazer juntos? Número 4. Olha o traçadinho dele, o nome 4. Um, dois, três, quatro.
Para este número, a professora escolheu as bolas. Então, aqui nós temos quatro bolas. Qual é o próximo? Agora é o número 5. O número 5 nós vamos fazer juntos também aqui. Vejam lá. Número 5. 5. E eu escolhi a imagem dos dinossauros para a gente colocar aqui. 1, 2, 3, 4, 5. Agora que a gente já conversou sobre isso, eu quero que vocês registrem no caderno de vocês. Só que vocês não precisam registrar todo o quadro numérico. Vejam lá, eu coloquei o número 1 e o número 2. Vamos completar juntos quais são os que estão faltando? Olha lá! Coloquei todos os que estão faltando. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vocês perceberam que a professora Márcia fez o traçado até o número 5. Não fiz dos outros números. Mas eu vou deixar com vocês. Escolham quais os números que vocês vão registrar, tá? Assim como eu registrei. Se vocês quiserem fazer até o 5, ótimo. Ah, não, professora Márcia, eu quero fazer até o número 10. Ótimo também. Combinado? Escolham quais são os números que vocês vão registrar. Pelo menos até o 5 tem que registrar. E se quiser continuar registrando, toda a primeira linha pode registrar. Combinado? Daqui a pouco eu volto. Tudo certo? Professora Márcia tem mais uma coisa para falar para vocês. Se de repente vocês quiserem, vocês também podem fazer uma colagem. Encontraram o número 1 numa revista, num jornal, em algum material que você tem aí e colar ele aqui.
e colar também a quantidade que ele representa, certo? Ou o número 2 ou 3, aquele número que você escolheu. Também pode fazer o registro por meio de colagem, certo? Fica aí a critério de vocês junto com a família. Combinem. Terminamos então essa parte do registro, nós vamos lá para o nosso quiz. O que será que teremos hoje no nosso quiz? Vamos continuar pensando sobre números e quantidade. Vejam lá. Agora nós temos o número 1. E eu quero que vocês pensem, me falem, já que nós já conversamos, qual é a quantidade que esse número representa. Vejam aqui com a professora Márcia. Número 1, eu tenho que pegar para representar essa quantidade quantos aviões? Nós temos 1, 2, 3, 4. Eu quero que vocês me digam quantos aviões eu tenho que pegar para representar a quantidade 1. Isso mesmo, eu vou circular junto com vocês, contornar lá na tela. Olha só, eu preciso pegar um avião para representar a quantidade do número 1. E agora nós vamos para o número 2. Eu vou deixar vocês pensarem um pouquinho e eu já volto. Quantos aviões eu tenho que contornar aqui para representar a quantidade 2? Pensem aí e a professora Márcia já volta. Já sabe me dizer? Vamos juntos fazer então na tela? Quantos aviões nós vamos contornar? Vamos lá? Isso, 2 aviões, porque este número representa a quantidade de 2. Continuando, pensando em números e quantidades. E agora, se eu tenho o número 3, quantos aviões eu tenho que contornar ali? Vocês já sabem me dizer? Pensem um pouquinho e eu já volto. Número 3, quantos aviões? Vamos contornar juntos lá na tela? Vamos lá? Vamos pegar 3 aviões, porque este número representa a quantidade de 3 aviões. Agora que vocês já estão craques, junto comigo aí, nós não vamos parar, nós vamos fazer juntos na tela. Quantos aviões agora nós temos que contornar? Será que, olha só, vamos contar juntos quantos aviões tem aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Será que esta quantidade está certa? Será que o número 4 representa todos esses aviões que estão aqui? Não, isso mesmo. Então vamos contornar 4 aviões. Vamos lá? Olha só! Contornamos 4 aviões, que é a quantidade que este número representa. 1, 2, 3, 4. Legal! Para a gente finalizar, nós vamos fazer agora do número 5. E será que tem 5 aviões ali? Vamos ver? Vamos contar juntos aqui?
Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Então, tem aviões a mais. Nós vamos pegar só cinco aviões. Vamos contornar juntos esses cinco aviões? Isso! Número 5 representa 1, 2, 3, 4, 5 aviões. Escolhi os aviões, mas mais uma vez eu digo, pode ser qualquer objeto, certo? Agora nós vamos pensar um pouco nisso tudo que nós conversamos hoje, mas a professora Márcia trouxe para vocês um jogo da memória. E para esse jogo da memória, nós vamos utilizar esses conhecimentos que trabalhamos hoje. Vejam aqui na tela comigo. Nós temos as cartelas do jogo da memória. Nós temos o número 4. Se o número 4 ele representa 4 objetos, quais das cartinhas onde tem imagem de objeto que nós temos 4? Vocês vão olhar, a professora não vai falar agora, depois a gente faz junto. Mas eu quero que vocês observem. Aí nós temos aqui 3 maçãs. Qual é a cartela que tem o número que representa essa quantidade? Quero que vocês pensem também. Depois nós temos 2 coelhos. Qual é o número? Então o que a gente vai fazer? A gente vai fazer um par do número com a cartela que tem a quantidade que esse número representa. Certo? Então, vocês vão olhar, vão observar. Eu vou dar um tempo para vocês, porque eu vou tampar aqui as cartelinhas, para a gente depois descobrir aonde está. Então, a gente tem que prestar bem atenção. Combinado? Vamos observar, olhar os lugares, aonde elas estão, quais são os desenhos que representam as quantidades dos números. E nós já voltamos. Visualizaram, observaram aonde está cada número e a imagem que representa a quantidade desse número? Então agora a professora Márcia vai vai esconder, na verdade, né, os números e os desenhos. Ficaram só as cores. E o que vocês acham da gente começar com a cartinha de cor rosa? É a primeira cartinha lá. Eu vou tirar a cor rosa dela e nós vamos ver o que tem ali. Vamos lá? Vamos juntos? Olha só! Apareceu o número 4. Se apareceu o número 4, nós precisamos encontrar a outra cartinha que tem a quantidade que esse número representa. Que são as bolas. Olha aqui a dica. Número 4 e nós temos quantas bolas? 4 bolas. Aonde será que está a cartinha das bolas? Vamos ver juntos lá na tela? Me falem alto aí que eu vou tirar a cartinha para a gente ver. Vamos juntos? Olha, descobrimos. Então, fizemos o par. Vejam lá, número 4, vejam aí na tela, 4 bolas. Se nós fizemos o par, nós vamos guardar as nossas cartinhas. Próxima carta que nós vamos descobrir. Qual será? Vamos fazer na ordem? Vamos fazer então a verde? Vamos tirar lá para ver o que tem. Vamos lá? Opa, fizemos a azul. A professora Márcia deixou a verde para depois. Fizemos a azul. E a azul tem 2 coelhos. Olha só. 1, 2. Se eu tenho a imagem, eu preciso descobrir aonde está o número 2. Vamos fazer juntos? Vejam lá na tela. Encontramos o par.
Porque achamos o número 2. Dois coelhos, número 2. Vamos fazer o par agora juntos na tela? Vamos lá? Número 2, dois coelhos. O que que nós vamos fazer? Guardar a cartinha porque fizemos o par. Agora sim, vamos pegar o verde. Vamos tirar e ver o que que tem o verde? Na cartinha verde? Maçãs. Quantas maçãs nós temos ali? Vamos contar juntos? Uma, duas, três maçãs. E agora, o que que nós precisamos fazer? Descobrir aonde está o número 3. Vocês já observaram muito, vocês podem me dizer. Vamos juntos? Olha, encontramos o número 3. Igual nós temos aqui na nossa mesa. Três maçãs e o número 3. Fizemos o par? Fizemos. Então, nós podemos guardar essa cartinha. Vejam na tela também. Três, a cartinha das maçãs que tem 3 e guardamos a nossa cartela. Estamos quase terminando o nosso jogo. Qual será a próxima carta que nós vamos tirar? Vamos ver juntos? Vamos descobrir juntos? Qual será a próxima carta que nós vamos tirar? A dos dinossauros. Quantos dinossauros? Vamos contar? Um, vamos contar juntos aqui, ó. Vou contar junto com vocês aqui. 1, 2, 3, 4, 5. 5 dinossauros. Então, qual é o número que nós temos que achar ali? Isso, é o número 5. Vamos fazer juntos aqui na mesa também. 5 dinossauros. 1, 2, 3, 4, 5. Qual é o número que representa essa quantidade? Número 5. 5 dinossauros. Guardamos a cartinha porque encontramos o par. Vamos fazer juntos na tela? Número 5, 5 dinossauros. Vamos guardar as cartinhas? Guardando as cartinhas que fizemos o par. Agora ficou fácil, nós temos só duas cartinhas lá. Qual será o número que tem? Eu vou mostrar aqui para vocês. Será que é o número 1 e um avião? O que vocês acham? Vamos então virar as cartinhas? Vamos lá juntos na tela? Número 1 e a cartinha que tem um avião. Então fizemos o par e agora vamos guardar as cartinhas. Gostaram de brincar do jogo da memória? Eu gostei e eu desafio vocês a fazerem esse jogo na casa de vocês também, aí com a família. Desenhem, colhem objetos, vejam aí uma forma bem legal de brincar juntos com a família e aprender também. Mas a professora Márcia vai encerrando a nossa aula. Eu gostei demais dessa aula de hoje, espero que vocês tenham gostado. Mas a gente tem que terminar e nós vamos lá para a nossa rotina. Me ajudem lá a perceber e ver se nós fizemos todas as partes da nossa rotina. Materiais e data? Escrevemos um joinha lá dizendo que nós concluímos essa parte. Recordando? Sim, também. Recordamos a aula anterior. Cheio, vazio, mais, menos. Depois nós fomos lá para as atividades. Lembram que fizemos um registro no caderno? E finalizamos com o quiz e esse divertido jogo da memória. Espero que vocês tenham gostado. Lembrando que tem que cuidar aí com o uso da máscara, a higienização das mãos. A professora Márcia vai ficando por aqui. Desejo que vocês estejam bem, fiquem bem e até a próxima aula. Tchau, pessoal!